Olá pessoal, hoje eu tô aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Como eu tinha prometido para vocês, eu vou estar fazendo a aula do conjunto dos tapetes de banheiro. E antes de começar a aula, eu já peço que quem não for inscrito, quem for novo aqui no canal, se inscreva aqui no canal para estar me ajudando e ajudando o canal. Para essa aula, nós vamos precisar de barbante, esse aqui é na cor vinho. O número dele é 6. Esse aqui é o barbante cru. E ele é o número 6 também. A agulha que nós vamos precisar aqui, essa 3,5. Vamos precisar de uma agulha de tapeçaria, tesoura e cola. Vamos começar a nossa aula do nosso tapete. Vamos começar com nossa laçada inicial. E vamos fazer 21 correntinhas. Fiz as minhas 21 correntinhas aqui. Agora, nós vamos fazer 1, 2, 3, 4. Mais 4 correntinhas aqui. E na quinta correntinha, vamos fazer um ponto alto. Na próxima correntinha, mais um ponto alto. Na próxima correntinha, mais um ponto alto. Na próxima correntinha, mais um ponto alto. Na próxima correntinha, vamos fazer mais um ponto alto. Vamos fazer até chegar aqui. Vamos fazer toda a nossa correntinha com pontos altos. Então, trabalhamos aqui a nossa carreira toda aqui de pontos altos. Aí, fizemos aqui o nosso último pontinho alto. Agora, nesse mesmo intervalo aqui, nessa mesma correntinha aqui, nós vamos colocar mais 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pontos altos aqui, nesse mesmo buraquinho aqui, e mais um ponto alto nesse mesmo buraquinho aqui, que no total vai ficar 7 pontos altos. No total aqui ficamos com 7 pontos altos nessa mesma correntinha aqui. Então, agora aqui nós vamos continuar o nosso trabalho aqui. E vamos levando esta linha aqui, ó. Esse outro pedacinho de linha aqui, ó. Nós vamos colocar ela aqui por baixo, ó. Mais um ponto alto. No próximo aqui. Olha. Mais um ponto alto. Olha como tá ficando. No próximo. Mais um ponto alto. Vamos fazer até chegar aqui. Quando chegar no finalzinho, eu já volto com vocês. Tá bom?
Gente, e aqui voltando aqui, lembrando que você tem que contar aqui esses pontos altos aqui e tem que dar um total de 22 pontos altos até antes dos 5 aumentos aqui. Antes desses 5 pontos altos aqui, você conta aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Tem 22 pontos altos aqui antes dos 5 pontos altos aqui, tá bom? Só pra vocês não se perderem aí. Tem 22 pontos, e aqui do outro lado tem que ter 22 pontos altos também, antes dos 5 pontos altos, que é o pra virada, tá bom? Pra vocês não se perderem aí. Então, pessoal, aqui, ó, já trabalhei meus 22 pontos altos aqui, tá bom? Agora aqui, o que nós vamos fazer? O que nós vamos fazer aqui? Nesse último pontinho alto aqui, vamos fazer mais 5 pontos altos aqui. Nesse mesmo espacinho aqui, vamos fazer os 5 altos, 5 pontos altos, que foi o que nós fizemos nesse aqui. Tá bom? Vamos fazer um ponto alto, dois pontos altos, três pontos altos, deixa eu desembolar aqui um pouquinho a linha, aqui já temos o quantos? Quatro pontos altos aqui, cinco pontos altos. Fizemos os cinco pontos altos aqui. Tem cinco? Tem. Vamos fazer mais um ponto alto. E vamos fechar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Aqui, ó. Tem que ser 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem que ter 7 aqui. Tem que ter 7 aqui na virada. O mesmo que fizemos aqui. Porque tem os 5 pontos altos aqui. Só que os dois aqui do canto, quando nós vamos fazer a contagem dos 22 pontos altos, nós contamos esse. Esse que tá aqui junto do, esse que tá aqui dentro do aumento. Tá bom? Por esse motivo. Um, dois. Vamos aqui fechar com ponto baixíssimo. Na terceira correntinha, fechamos com ponto baixíssimo. Fechamos com ponto baixíssimo e ficou assim. Todo o nosso trabalhinho. Agora aqui, nós vamos dar continuidade ao nosso trabalho. Vamos fazer três correntinhas para subir, três correntinhas para subir, e nessa alcinha de trás nós vamos fazer mais um ponto alto. Vamos pegar sempre nessa laçadinha aqui de trás, na próxima, nessa laçadinha aqui de trás, tá vendo aqui? Vamos fazer mais um ponto alto. Na laçadinha de trás, mais um ponto alto. Vamos fazer 22 pontos altos aqui. Quando chegar aqui, eu já volto com vocês. Você tem que contar aqui para dar 22 pontos altos, tá bom? Então, pessoal, nós fizemos aqui os nossos 22 pontos altos, chegamos nos aumentos. O que nós vamos fazer? Vamos pegar, fazer dois pontos altos juntos, vamos trabalhar naqueles 5 pontos altos que nós fizemos aqui. Aqueles 5 pontos altos, todos vai ser com aumento. Aumento é com, é dois pontos juntinhos, no mesmo intervalozinho. Aqui você faz um, aí depois você volta no mesmo lugar e você faz outro. Esse é o aumento. Esse é o aumento. Então, você vai trabalhar os 5 pontinhos altos
com aumentos. Você vai trabalhar ele todos os 5 pontos altos com aumentos, que é 2 pontos altos juntos. 2 pontinhos altos juntos. Olha como tá ficando. Eu vou fazer os meus 5 pontos altos aqui e volto para dar continuidade ao nosso trabalhinho. Aqui, fizemos nossos 5 aumentos aqui. Agora, vamos trabalhar normalmente aqui, ó. Para cada pontinho da base, vamos fazer mais um ponto alto, sempre pegando na laçadinha de trás. Sempre pegando na laçadinha de trás. Tá bom? Vamos fazer nossos 22 pontos altos até chegar aqui. Eu já volto com vocês. Agora aqui do outro lado, já fiz os meus 22 pontos altos. Agora vamos trabalhar aqui os 5 pontos altos, o que é com aumento. Vamos fazer os aumentos aqui, que são 2 pontos altos juntos. O mesmo que fizemos no outro lado, vamos fazer nesse lado também. Vamos fazer 5 aumentos, que são 2 pontos altos juntos. 2 pontos altos juntos. Aí você vai contando aqui, eu já tenho 2 aumentos, mais 3 aumentos, 3 aumentos aqui, 4 aumentos. Os aumentos são os pontos altos juntos. 5 aumentos. Aqui, deixa eu embolar aqui mais um pouquinho. Tá embolando aqui com outra linha. 5 aumentos. Fizemos nossos 5 aumentos aqui. Vamos trabalhar normalmente. Aqui. E vamos fechar aqui na terceira correntinha. Aqui. Vamos fechar aqui na terceira correntinha. Com ponto baixíssimo. Fechamos aqui com ponto baixíssimo. Vamos fazer sobre 3 correntinhas. E vamos fazer mais 22 pontos altos. Sempre pegando na laçadinha de trás. 22 pontos altos. Faça os seus 22 pontos altos. Aí que eu já volto com vocês. Fizemos aqui os nossos 22 pontos altos. Agora vamos trabalhar nossos aumentos. Vamos ficar no total de 10 aumentos. Vamos fazer. Os aumentos são 2 pontos altos juntos. Você no total vai ter 10 aumentos. Um aumento aqui. Um aumento. Sempre pegando na laçadinha de trás. 2. 2 aumentos. No total vai ser 10 aumentos. 3 aumentos. No total vai ser 10 aumentos, tá bom? Fiz os meus 10 aumentos aqui, que são 2 pontos altos juntos. Fiz os meus 10, agora volto trabalhando no normal, meus 22 pontos altos. Aqui no total vai ter 22 pontos altos, você conta, pra você não se perder, tá bom? Aí você vai voltar fazendo os seus 22 pontos altos aqui e vai fechar aqui com ponto baixíssimo, na terceira correntinha. Tá bom? Vou fazer o meu aqui. E é quando chegar aqui, eu vou estar mostrando pra vocês que vai fazer, como vai fazer os aumentos. Que vai ser 10 aumentos também, tá bom? Então, pessoal, fizemos os nossos 22 pontos altos aqui. Agora, vamos trabalhar os nossos aumentos aqui do outro lado também. Os aumentos são 2 pontos altos juntos. Porque tem muitas pessoas ainda que não sabem que aumento são 2 pontos altos juntos. Aí, você vai fazer 10 aumentos aqui, que são os pontos altos juntos. 2 pontos altos juntos. Vou trabalhar meus 10 aumentos aqui e eu já volto com vocês, tá bom? Olha como tá ficando.
Então, pessoal, já trabalhei aqui meus 10 aumentos, como vocês podem estar vendo aqui. Agora aqui, vamos fechar na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Na terceira correntinha com ponto baixíssimo. Aqui. Fechamos aqui. Agora aqui, vamos trabalhar aqui 4 pontos altos. Vamos fazer aqui 3 correntinhas para subir. Fizemos as 3 correntinhas para subir. Vamos fazer mais 3 pontos altos com as correntinhas, vai ficar 4 pontos altos. 3, 4. Fizemos os 4 pontos altos, 2 correntinhas. Pulo 2 pontos da base. Pulo 2 pontos. No terceiro, aqui no terceiro, vamos fazer mais um ponto alto. Vamos no próximo, mais um ponto alto, que no total vai ficar 4 pontos altos. 3, 4. 4 pontos altos. Assim, já temos 2 bloquinhos, 2 correntinhas. Vamos aqui, pula 2 pontinhos da base no terceiro, mais um ponto alto. No outro intervalozinho, vamos fazer mais um ponto alto. No próximo pontinho, mais um ponto alto. No total, 4 pontos altos novamente. Já temos 3 bloquinhos. Agora, 2 correntinhas. Pulo 2 pontinhos da base. No próximo, vamos fazer mais um ponto alto. No total, 5. No total, 4 pontos altos. 3 pontos altos. 4 pontos altos. Ficamos com 4 bloquinhos. 4 bloquinhos. 4 bloquinhos de pontos altos. 1, 2, 3, 4. Ficamos com 4 bloquinhos de pontos altos. Vamos aqui fazer 2 correntinhas. 2 correntinhas. E vamos pular 2 pontinhos da base. E no terceiro, vamos fazer 1 ponto alto. No terceiro aqui, vamos fazer 1 ponto alto. Nesse mesmo intervalozinho, mais um ponto alto. Nesse mesmo intervalozinho, mais um ponto alto. Que no total vai ficar 3 pontos altos juntos. Assim. 2 correntinhas. Pula 2 pontinhos da base. E no terceiro, você repete. Você vai fazer os 3 pontos altos juntos. Você formou mais um bloquinho. Você formou mais um bloquinho de 3 pontos altos. Olha, mais um bloquinho de 3 pontos altos. 2 correntinhas. Pula 2 pontinhos da base no terceiro. Faz mais um bloquinho de 3 pontos altos juntos. Você vai fazer aí 6 bloquinhos. 6 bloquinhos de 3 pontos altos juntos. Aqui já tem 3. Nós vamos fazer mais 3 desses aqui, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e já volto com vocês. Fiz aqui os meus 6 bloquinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meus 6 bloquinhos de 3 pontos altos juntos. Já fiz minhas 2 correntinhas aqui. Agora, aqui do outro lado, vamos pular 2 pontinhos da base. E no terceiro, vamos trabalhar os nossos bloquinhos de pontos altos, de 4 pontos altos.
dois, três, quatro. Nossos bloquinhos de quatro pontos altos. Duas correntinhas de separação. Pula dois pontinhos da base. E faz os quatro pontos altos novamente. Que vai formar os bloquinhos. E nesses bloquinhos, você tem que ficar com quatro bloquinhos. Um, dois, três, quatro. Quatro bloquinhos com quatro pontos altos. E duas correntinhas de separação pulando dois pontinhos da base, tá bom? Agora aqui, nós vamos dar continuidade aqui. Eu vou dar continuidade aqui no meu e já volto pra estar mostrando a vocês. Já fiz aqui do meu outro lado os quatro bloquinhos de pontos altos, com quatro pontos altos. Agora que chegou aqui nos bloquinhos de três pontos altos juntos, nós vamos, já fiz minhas duas correntinhas aqui, vou pular dois pontinhos da base e no próximo vamos fazer três pontos altos juntos. Que é os bloquinhos, que no total vai ficar seis bloquinhos com três pontos altos junto, duas correntinhas de separação, pulo dois pontinhos da base e no próximo três pontos altos juntos. Deixa eu dar uma voltinha aqui. Vamos dar nossa voltinha, vai ficar seis bloquinhos com três pontos altos juntos, com duas correntinhas de separação. Vou fazer o meu aqui e eu já volto com vocês. Da claridade aqui, eu vou tentar mostrando pra vocês aqui. Ficou o do outro lado aqui, ficou os seis bloquinhos de pontos, de três pontos altos juntos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fizemos aqui nossas duas correntinhas. Nossas duas correntinhas. E contamos uma, duas. Na terceira, fechamos com ponto baixíssimo. Fechamos com ponto baixíssimo. Olha como ficou. Ficou assim. Agora, nós vamos fazer aqui três correntinhas para subir, que é o ponto alto, e mais duas correntinhas, que vai ser a de separação. Vamos aqui, nesse último pontinho aqui dos quatro pontos altos aqui, pode ser o último, pode ser o primeiro, nesse daqui, vamos fazer um ponto alto. Ficando assim. Duas correntinhas não. Vamos fazer dois pontos altos juntos aqui dentro desse intervalozinho. Dois pontos altos juntos. E nesse ponto alto aqui, vamos fazer mais um ponto alto. No total, ficando com quatro pontos altos. Duas correntinhas de separação. Venho aqui no último dos quatro pontos altos e faço mais um ponto alto. No intervalozinho, vamos fazer dois pontos altos juntos. Fizemos dois pontos altos juntos. Duas correntinhas de separação. Antes das duas correntinhas de separação. Fizemos dois pontos altos aqui. E nesse outro ponto alto aqui, mais um ponto alto. No total, quatro pontos altos. Duas correntinhas de separação. E nesse último ponto alto aqui, vamos fazer mais um ponto alto. Nos intervalozinhos, duas correntinhas, dois pontos altos juntos, perdão, dois pontos altos juntos. E no bloquinho, nesse primeiro bloquinho de ponto alto, vamos fazer mais um ponto alto.
duas correntinhas de separação. Agora, nesse último aqui, vamos fazer mais um ponto alto. Aqui, duas correntinhas de separação. Nós não vamos trabalhar esse intervalozinho aqui. Vamos pular já para os bloquinhos de três pontos altos juntos. Vamos trabalhar os três pontos altos juntos. Para cada pontinho da base, mais um ponto alto. Olha como tá ficando. E aqui, ó, você pode estar pegando, você pode estar fazendo assim, ele normal. E você pode também estar pegando só na laçadinha de trás. Só nessa laçadinha aqui, ó, de trás. E você vai trabalhar os três pontos altos. Os três pontos altos. E no último ponto alto aqui, nós vamos fazer o aumento, que vai ficar com quatro pontos altos. Duas correntinhas de separação. Vamos fazer o aumento no último pontinho do bloquinho de três pontos altos. Mais um ponto alto no bloquinho. E no terceiro, o aumento com dois pontos altos juntos. E no total vai ficar com quatro pontos altos. Vamos trabalhar os bloquinhos. Ele vai ficar assim. Com quatro pontos altos aqui no bloquinho. Vou fazer trabalhar uns meus bloquinhos e eu já volto com vocês. Trabalhamos aqui os nossos quatro bloquinhos. Os nossos quatro bloquinhos aqui. Nossos seis bloquinhos aqui. Com quatro pontos altos. Fizemos aqui nossas duas correntinhas. Agora aqui nós vamos fazer um ponto alto aqui. Faz um ponto alto aqui. Duas correntinhas. E fizemos um ponto alto no primeiro e no último. Vamos fazer mais um ponto alto. Vai ficar assim. E aqui, nós vamos nos intervalozinho, dois pontos altos juntos. Dois pontos altos juntos. E no primeiro pontinho aqui da base, vamos fazer mais um ponto alto. Olha como tá ficando. Duas correntinhas. No último aqui, dos quatro pontinhos, vamos fazer mais um ponto alto. Nos intervalos, dois pontos altos juntos. Nos intervalos, dois pontos altos juntos. E no primeiro aqui, mais um ponto alto. Duas correntinhas de separação. Aqui no, nesse último aqui dos quatro pontinhos altos, vamos fazer mais um ponto alto. Mais um ponto alto. Nos intervalos, dois pontos altos juntos. Dois pontos altos juntos. E aqui, nesse primeiro pontinho aqui, vamos da base, você vai fazer mais um ponto alto. Que vai fazer os bloquinhos com quatro pontos altos. Vamos fazer duas correntinhas de separação. E vamos seguindo trabalhando normalmente. Aqui vamos fazer mais um ponto alto. Duas correntinhas de separação. E vamos trabalhar os bloquinhos de três pontos altos juntos. Vamos fazer o aumento no último pontinho da base. Nós vamos fazer três pontos altos aqui. E no último, que vai ser o terceiro, vamos fazer mais um ponto alto, que vai ficar com quatro pontos altos. Duas correntinhas de separação. E vamos trabalhar normalmente. Vamos fazer os três pontos altos.
E no último ponto alto é que nós vamos fazer o aumento. Que vai ficar com 4 pontos altos. Olha como tá ficando. Eu vou fazer o meu aqui e eu já volto com vocês. Então, meninas, aqui, eu já fiz aqui as duas correntinhas. Aqui. Agora, aqui, vamos contar na terceira correntinha. Aqui, vamos fechar com um ponto baixíssimo. Ali, eu trabalhei os meus bloquinhos. Eu tinha trabalhado aqui meus bloquinhos. Olha como ficou. Como ficou. Agora vamos. Três correntinhas pra subir. Três correntinhas pra subir. Fizemos as três correntinhas pra subir. Nesse intervalozinho vamos fazer aqui dois pontos altos juntos. Olha como tá ficando. Dois pontos altos juntos. E no primeiro aqui, mais um ponto alto. Que é os bloquinhos de pontos altos. Duas correntinhas de separação. E vem esse bloquinho aqui. E faz um ponto alto. Nos intervalozinhos, faz dois pontos altos juntos. Faz aqui dois pontos altos juntos. No próximo aqui, faz mais um ponto alto. Olha como tá ficando. Duas correntinhas de separação. E vem aqui, nesse último ponto alto da base, faz mais um ponto alto. Nos intervalozinhos, você vai fazer dois pontos altos juntos. Você vai fazer dois pontos altos juntos. Ok. E no primeiro aqui, pontinho da base, vamos fazer mais um ponto alto. Aqui. Duas correntinhas de separação. Minha voz tá assim porque eu tô muito gripada. Aqui, vamos trabalhar os bloquinhos. Aqui, dois pontos altos juntos. Dois pontos altos juntos. Nesse aqui que ficou ele sozinho, mais um ponto alto. Olha como tá ficando. Dois pontos altos. Duas correntinhas de separação, perdão. E vamos trabalhar aqui os nossos bloquinhos de 4 pontos altos, que vai ficar com 5 pontos altos. Sempre o aumento é no último ponto alto. Você vai fazer até ficar com 9 pontos altos, que vai ser 7 carreiras dessa daqui, contando desse bloquinho de 3 pontos altos. No total. Perdão. No total, você vai ficar com 9 pontos altos. Agora que nós já vamos ficar com 5. Aqui, 3. 4. O aumento vai ser sempre no último ponto alto. 4, 5. Ficamos com 5 pontos altos. Duas correntinhas de separação. E vamos trabalhar os 5 pontos altos aqui. Nesse próximo bloquinho, tá bom? Vou trabalhar o meu aqui e eu já volto com vocês. Olha como tá ficando. Aqui os aumentos sempre vai ser nesse último ponto alto aqui. Tá bom? Vou trabalhar o meu aqui e eu já volto com vocês. Trabalhamos aqui nossos bloquinhos. Aqui. Agora nós vamos fazer duas correntinhas de separação. Vamos trabalhar esse pontinho alto que ele tá sozinho aqui. Vamos fazer mais um ponto alto. Olha como ficou. No intervalozinho, vamos fazer os dois pontos altos juntos. E nesse próximo ponto alto aqui da base, vamos fazer mais um ponto alto.
Mais um ponto alto. Duas correntinhas de separação. E vamos trabalhar nossa lateral normalmente. Vamos fazer um ponto alto. Nos intervalos, dois pontos altos juntos. E nesse primeiro pontinho alto aqui da base, vamos fazer mais um ponto alto, que é os bloquinhos com quatro pontos altos. Vamos fazer os bloquinhos. Duas correntinhas de separação. E dos quatro aqui nesse último aqui. Esse último pode ser o primeiro também. Você faz mais um ponto alto nos intervalozinhos. Dois pontos altos juntos. E nesse pontinho da base, mais um ponto alto. Olha como tá ficando. Olha como tá ficando. Agora aqui, duas correntinhas de separação. Aqui, vamos trabalhar aqui nesse último pontinho da base. Mais um ponto alto. Nos intervalozinhos, dois pontos altos juntos. Nesse pontinho aqui, que ele tá só, vamos fazer mais um ponto alto. Duas correntinhas de separação. E vamos trabalhar aqui os bloquinhos. Normalmente, vai ficar com cinco pontos altos. Os bloquinhos, esses bloquinhos aqui. Começamos com três, já estamos em cinco. Os aumentos sempre é no último pontinho alto. No último ponto da base, você faz o aumento. Quando chega no último ponto aqui, você faz o aumento. O aumento é dois pontos altos juntos. Você vai fazer esse aumento até ficar com nove pontos altos aqui. Tá bom? Que quando fizer nove pontos altos aqui, é que nós vamos estar finalizando essa etapa para as próximas carreiras que nós vamos fazer. Aqui. Então, eu vou fazer o meu aqui e eu já volto com vocês. Já dei minha volta aqui. Agora aqui nós vamos fechar com ponto baixíssimo na terceira correntinha aqui. Vamos estar fechando com ponto baixíssimo. Já demos a nossa volta toda aqui. Agora aqui vamos fazer as três correntinhas para subir. Mais duas correntinhas de separação. E vamos vir nesse ponto alto aqui. E fazer mais um ponto alto. Nesse intervalozinho aqui da base, vamos fazer dois pontos altos juntos, que são os bloquinhos com quatro pontos altos. Nesse primeiro aqui, vamos fazer mais um ponto alto, duas correntinhas de separação. Nesse daqui dos quatro, vamos fazer mais um ponto alto, vamos trabalhar a lateral normalmente, como nós vimos fazendo. Vamos aqui nos intervalozinhos fazer dois pontos altos juntos, que é pra ficar com um bloquinho de quatro pontos altos. Duas correntinhas de separação. Nesse aqui vamos fazer mais um ponto alto. Mais um ponto alto nos intervalos aqui. Vamos fazer dois pontos altos juntos. Dois pontos altos juntos. Nesse primeiro ponto alto aqui, vamos fazer mais um ponto alto. Aqui vamos fazer duas correntinhas. E aqui, venho aqui nesse ponto alto aqui. Faço mais um ponto alto. Mais duas correntinhas. Olha como tá ficando. E vamos trabalhar aqui esses bloquinhos aqui. Ele tinha cinco. Agora ele vai ficar com seis pontos altos. O aumento, lembrando que é sempre
no último ponto alto. Vamos trabalhar os cinco pontos altos aqui da base. Nós vamos trabalhar aqui, e quando chegar no último, vamos fazer o aumento, que são dois pontos altos juntos. Chegou aqui no último, você vai fazer o aumento, que são dois pontos altos juntos. Dois pontos altos juntos. Que vamos ficar com seis pontos altos. Duas correntes de separação. E nós vamos pro outro bloco. Olha como ele tá ficando. Vou fazer os meus blocos. Vou trabalhar todos os meus bloquinhos aqui. E eu já volto com vocês. Trabalhei aqui todos os meus bloquinhos. Agora nós estamos com seis pontos altos aqui nesses bloquinhos aqui. Já estamos com seis. Vou fazer aqui as duas correntinhas de separação. E vou trabalhar aqui nesse bloquinho aqui. Mais um ponto alto. Mais um ponto alto. Duas correntinhas de separação. E vamos nesse bloco, nesse pontinho alto aqui, vamos fazer mais um ponto alto. Olha como tá ficando. Dois pontos altos juntos aqui. Dois pontos altos juntos aqui. Um pouquinho aqui. Dois pontos altos juntos. Nesse primeiro pontinho alto aqui da base, vamos fazer mais um ponto alto. Aqui. Duas correntinhas de separação. E vamos seguir trabalhando a lateral normalmente, tá bom? Vamos fazer os bloquinhos de quatro, como nós fizemos anteriormente. Nós vamos trabalhar os bloquinhos com quatro pontos altos aqui em toda a nossa lateral. Vamos seguir trabalhando. Olha como tá ficando. Vou dar minha volta aqui e eu já volto com vocês. Quando chegar aqui, ó. Aqui, ó, na lateral, você fez aqui, aí você faz duas correntinhas de separação e trabalha os bloquinhos aqui, tá bom? Vai ficar assim, ó, e você vai trabalhar esses bloquinhos aqui, tá bom? Que vai ficar, tinha cinco, vai ficar com seis, que eu aumento sempre no último ponto alto. Vou dar minha volta aqui e eu já volto com vocês. Então, pessoal, já dei minha volta inteira aqui. Agora aqui eu fiz minhas duas correntinhas. E vamos estar fechando aqui com um ponto baixíssimo aqui, na terceira correntinha. Vamos estar fechando aqui com um ponto baixíssimo. Olha como tá ficando. Agora aqui nós vamos fazer três correntinhas pra subir. Vamos aqui fazer nossos dois pontos altos nesses intervalos aqui, sempre fazemos dois pontos altos. Aqui vamos fazer mais um ponto alto, vai ficar o bloquinho. Aqui vamos trabalhar nossa lateral normalmente, tá bom? Como nós vimos trabalhando. Vamos trabalhar nossa lateral normalmente. Quando chegar aqui, nós já estamos com seis pontos altos aqui. Vamos ficar com sete pontos altos. Vamos fazer até ficar com nove pontos altos. Então, nós vamos ter aqui, contando dessa carreira aqui, que foi onde nós começamos os bloquinhos, que começamos com três. Começamos os bloquinhos com três. Vamos ficar até nove pontos altos, tá bom? Aqui, ó,
nós vamos seguir trabalhando normalmente. Vou fazer aqui só para vocês não se perderem aí. Aqui, ó. Vamos trabalhar a nossa lateral normalmente. Não vai mudar, tá bom? Quando chegar aqui, nós vamos ficar trabalhando nossa lateral aqui. Nos intervalozinhos, sempre fazemos dois pontos altos. Aqui, ó. Dois pontos altos juntos. Pra fazer o bloquinho com quatro. Duas correntinhas de separação. Aqui, peraí. Embolou aqui um pouquinho. Normal. Aqui. Ó. Sempre trabalhando a lateral dessa forma. Esse aqui tá sozinho. Faço mais um ponto alto pra formar o bloquinho com quatro. Duas correntinhas de separação. E vamos trabalhar os bloquinhos aqui normalmente, que agora vamos ficar com sete pontos altos aqui. Nesse motivo aqui, nós vamos ficar com... Tínhamos seis, agora vamos ficar com sete. Pessoal, aqui, ó. Deixa eu explicar aqui pra vocês. Agora, essas duas últimas aqui, porque faltam duas carreiras aqui. Tá bom? Que nós vamos ficar com nove pontos altos nesses bloquinhos aqui, tá bom? Tudo que nós vamos fazer agora são só repetições de tudo que nós já fizemos de quando começou o tapete. Não vai mudar nada. Você vai trabalhar as laterais normalmente. Quando chegar aqui, ó, nos bloquinhos, você só vai aumentar aqui. Aqui no último ponto alto, você vai colocar dois pontos altos juntos. Só vai ter esse aumento aqui. E as laterais, nós vamos trabalhar normalmente, como vínhamos trabalhando. Vamos trabalhar até ficar com nove pontos altos nesses bloquinhos aqui. Quando ficarmos com nove pontos altos nesses bloquinhos aqui, aí eu volto com vocês para dar continuidade ao trabalho, certo? Então, vou fazer o meu aqui e eu já volto com vocês.